A circulação de ventos e umidade em vários níveis da atmosfera ainda vai favorecer a ocorrência de muitas chuvas entre as regiões Norte e Nordeste ao longo desta primeira semana de novembro. Hoje, dia 2 de novembro, foi marcado por chuvas intensas em vários municípios dos estados da Bahia, Pernambuco e Piauí. Em Petrolina, no estado de Pernambuco, a chuva vem provocando alagamentos em alguns bairros da cidade, conforme pode ser visto em alguns vídeos que circulam nas redes sociais. Esse é doido, esse é corajoso. Vamos falar com ela ali dentro? Não, é alto, tem que ir direto pra ele. Não passar não, é só miséria ali, pô. Não, tá ali, ó. Ó, repara, ó. Ó, ó. Bora. Ó, ó, ó.